Isso pesa demais. Ei, Pikachu, você poderia me passar isso, por favor? Pikachu! Oh, Pikachu! O que aconteceu? Pikachu! Oh, eu também te amo! Bom, já que eu posso fazer. Ei, Ash! Eu não consigo respirar! Hã? Hey, Block! Não é hora de descansar! Ok! Ah, tanto faz! Ok, Pikachu. Já que o Brock não aguenta, vou até a loja comprar algumas bebidas. Já volto. Ei, Pikachu. Eu nunca gostei de você, mas pelo menos poderíamos nos respeitar. Tanto faz. Me desculpe, Pikachu, foi sem querer. E aí, pessoal, voltei. Eu só comprei dois sucos. Um para mim e outro para... Ah, obrigado, Ash. Estou morrendo de sede. É claro que eu trouxe para você, Pikachu. Para quem mais seria? Aqui, Pikachu, pegue! O quê? Isso é uma piada, né? Tem algo pra mim, né? Ah, isso não é justo! Do que você está falando, Block? O Pikachu até compartilhou seu suco! Eu venho carregando suas coisas e nem sequer você pode comprar um suco! É, Block, o que você disser? Então é hora de ir! A Liga Pokémon nos espera! Não sei por que eu os acompanho. Tranquilo, Brock. É apenas um rato. Vamos dar um passo à frente e vamos deixar isso no passado. Não! Ah, droga, você vai me pagar! Oh, Pikachu, estamos juntos há tanto tempo. Ainda bem que você nunca evoluiu. Pikachu, eu não sei o que eu faria sem você. Eu iria. Pikachu! Ai! Hã? O que estou assistindo? Espere, eu tenho uma ideia. Ah, como ela é tão linda enquanto dorme. Ah, acho que eu vou dar uma esguichada de água. Pikachu, eu vou te deixar dormir enquanto eu não volto. La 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 la. Pelo mundo eu viajarei, pegando todos os Pokémon. La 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 la. Agora você vai me pagar, maldito rato. Você sabe o que é isso, não é verdade? Agora fique bem parado aí. Isso faz de você um rato estúpido. Ash, hidrobombo. Isso é tão bom. Ah!
Pikachu! Não se preocupe, Pikachu! Lá vou eu! Brock, o que você está fazendo? Pikachu! Ah, Pikachu! É assim que se faz, rato estúpido. Você não vai ver mais Pikachu novamente. Quê? Mas que demônios? Lecho. Isso é um Pokémon? Pikachu, digo, Raichu, você não guarda rancor, certo? Oh, vamos, eu te fiz o favor. É melhor agora eu cair fora. Felicidades, digo. Oh, Pikachu, é você? Pikachu. Ah, ainda é você? Pikachu. Ah, eu sempre vou te amar. Pikachu. Você nos traiu, Brock. Não. Oh, no entanto. Espera um momento. Oh, eu tive uma ideia. Yeah! Finalmente ganhamos a Liga Pokémon!